Vamos lá, saiu a parte 2 e a gente tem que trazer correndo, que eu fiquei... Que rápido a gente, hein? Velho, que orgulho. Que vídeo esquisito a parte 1, velho. Que vídeo maravilhoso. Agora o selinho sai. Eu agora, confio. Agora Bistecone eu confio. Em um domingo à noite, parte 2. Com Felca. Parte 1 saiu aí. Bistecone e Felca. É, você falou do canal do... Bistecone. É uma fantasia do Batman. Ah, troca ali o chat. Do Batman, cara. Eu sei, eu vi no podcast, você falando da Marvel e da DC. Caramba, mas só eu vou ficar de herói? Não, eu tô com a do Superman. Ah, maravilha. Aí eu vou trazer o Supino, a gente vai não, treinar. Mas, não, vai brigar, um não vai se bater no outro. Nossa, eu queria ai, muito que bater lindo. Você. Primeiramente, eu queria muito bater posso falar? Você, cara, quero verdade. Pedir perdão. Vamos bater? Fui machista com você, tá? Fui machista, não te tratei você da maneira que você merece. Não, você não foi machista comigo porque eu não sou mulher, pô. Cara, eu acho que nós podíamos um puteirinho, sim. E o pior é que eu tava aceitando o pedido de desculpa, tá ligado? Eu tava aceitando, tava numa boa. Ué, foi machista. Machista, foi mas machista, vacilo. Foi vacilo. Ah, ia ser interessante, né, cara? Tipo, ia fazer tipo assim, justamente pela loucura. O que vocês acham, chat? Acho que vai dar merda, gente. Merda em que sentido, cara? Porque a gente não tá preparado pra isso, pô. É, uma questão... E o celular tá descarregado. Eita porra! Deu uma manjada? Batman. Não, eu quero. Deu uma manjadinha de leve? E o celular tá descarregado. Manjou muito? Não, é. Oi, editor. Oi, editor. A gente vai se bater, né? Porque o Superman se bate no. Não, eu no quero. Eu quero ver se. Eu queria que você treinasse. Se bater. Ah, eu vou trazer um boneco ali pra você dar um soco. Eu, tá, eu. Mas eu queria bater em você. Arruma a perna, animal. Ah. Olha que pé duro, cara. Parece que você tá morto. Bota a perna dura, parceiro. Bota a perna... Aí, parece que você tá morto. Olha que pé duro, cara. Parece que você tá morto. Bota aí a armadura, parceiro. Bota a perna... Aí, porra. Isso. Pronto. Vídeo mais aleatório dessa internet. Você não tá acostumado com a mengante, não? Não. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Ó, ó, ó. Tá louco? Vai, bota outra perna agora. Agora obrigado, irmão. Eu gosto muito do Batman, cara. Obrigado mesmo, viu? E tem mais também? Véio. Tem mais, vou procurar. Caramba, tem capa e tudo, hein? Isso. Cara, aí, você comprou essa porcaria aqui? Mano, não tinha uma pior, não? Nossa. Ó, tá muito. Bom, hein? Caralho, eu vou ligar gostoso. A luz aqui, ó. Vai dar um... Ó. Olha, fiquei gostoso aqui, meninas. Olha isso aqui. Mas, cara, eu acho que é bacana a gente se bater agora, porque o Superman, ele tem uma questão com o Batman, né? Batman eu acho Superman. Que não vai ser legal a gente se bater, não. Vai ser legal, cara. Eu acho que dá pra fazer uma dança agora, de TikTok. Cara. Dá pra fazer. Vamos fazer? Vamos. Vamos gravar? Ah, de TikTok? Puxa, eu tenho que ir embora, tá? Mas já? É. Cadê? Cadê meu celular? Acabou de botar a fantasia? Tá. Falou, até mais. Cadê meu celular? Tá ali. Como assim? Você vai embora? Vou embora. Quer saber? Eu tava levando sério ontem. Tá bom, vai Vai se fuder. Vai pra casa do caralho. Fica com essa porra. Arrombado do caralho. Sobe daqui, porra. Fica com essa roupa de perdedor aí, vai. Uhum. Superman é bem melhor que o Batman. Não. Todo mundo sabe disso. Não. Tá? Todo mundo. Preparação é o caralho. Fudido do caralho. É some daqui, lixo. Lixo é você, cabeludo do caralho. Batman cabeludo, porra. Bigode. Você nem tem bigode, porra. Você parece um palmito. Slenderman. Vai, fudido. Boca de sacola, vai. Do nada, a amizade foi rachada. Fudido. Slenderman. Vai. Você parece o cara do Tron, legado. Cara, tu é um coitado, olha essa ofensa que tu tá fazendo. É, vai tomar no seu cu. Então vem aqui. Você acha que você tem, Trão? Mas você vai fazer o quê? Você vai fazer o quê? Você acha que a vida real é um... Esse pergunte tem quanto de altura, velho? Vai fazer o quê? Parece uma criança do lado. Meu Deus, esse cara viu um tempão. Jesus. Isso, roubado. Você vai roubar. Meu Deus, você machucou. Você machucou. Ah, não, velho. Sério, velho. Você vai roubar. Para. Você machucou. Chorão. Desculpa, Felca. Felca, desculpa. Não dá pra entender. Ah, e aí? Fala, vamos falar sobre a vida? Por que que o Batman é melhor que o Superman? Ah, o Superman, ele, cara... Falta carisma. Questão. Todo mundo sabe que o Superman é melhor que o Batman. Mas quem que... Mentira. O filme Batman vs Superman. Que foi um filme tirado de quadrinhos. Ah. Quem que ganhou? Superman. Você sangra? Não. Vai sangrar. Nossa, que sem graça, cara. Você parece uma mulher falando isso. Você vai ver se eu pareço uma mulher quando eu tiver com meu pau inteiro enfiado no seu cu.
Batman, ele é um herói do autocontrole. O Superman, ele é roubado, porra. Cara, ele é roubado do caralho. O Batman é um cara que deixa o todo Superman, mundo morrer, porra. O Superman é muito fácil, porque ele só nasceu e tem todos os poderes. Qual que é a graça? Qual que é a graça? E é uma desculpa esfarrapada. Eu vim de Krypton e vim do planeta, porque o oxigênio aqui é diferente. O Batman é o cara... Todos cara, quando que um cara, quando que um cara normal, sem poder nenhum, ia conseguir derrotar praticamente um deus que voa, que porque faz tudo? Batman, eu consigo atacar um planeta em outro planeta. Batman, o Superman, ele já carregou 8 planetas. Cara, eu ia pegar... Batman, caralho, o poder dele é ser depressivo. É o rei da depressão. Batman, o poder dele não é ser depressivo. Depressão, é a depressão que gerou ele um autocontrole diferenciado que o Superman não tem, o Superman, eu posso destruir um planeta, porra! Eu destruo um planeta, porra! Eu consigo jogar você no espaço, no sol, porra! Sabe que seria legal botar uma música que tem a menina e o menino cantando? Que tem dois. Que música? Suportar a falta desse amor. Diga o que te fez. Também não. Ainda bem. Emocionado, cara. Primeiramente, cara. Tô emocionado, irmão. Eu acho que sem o Batman, o Superman é nada, cara. É. Porque é um conjunto. Humilde. Eu acho que sem o Superman, cara, a Liga da Justiça não faz sentido. É verdade. Sem o Batman também. É verdade. Ah, eu acho que os dois, e a paz reinou na Terra. Eles existem por um motivo, por um propósito, cara. Eu acho que os dois se completam. Filosofia. Eles se completam. Você daria o cu pro Superman? Não, isso não tem nada só a ver com o assunto. Eu sei, pô, né? Só tava a ver com o assunto, cara. Sim. Só tava perguntando mesmo. E às vezes, né, não, uma não realidade alternativa, disso, existe pô, um Batman nada. Gay. Que porra porque de um Batman, Batman cabeludo seria gay. Cara, sabe que o Batman, ele não é hétero nem gay. Os criadores do Batman já revelou. Ele é Gotham sexual. Ele só tem tempo pra Gotham, que ele não tem tempo pra sexualidade. Então ele não é gay, não é hétero, não é porra nenhuma. Gotham sexual. Ele só foca em Gotham, foca no trabalho. E o beijo? Vai rolar. Você acha que o Batman mamaria uma pica pra salvar os pais dele? Pra salvar os pais? Por que não? É uma pergunta, hein? Pra salvar os pais, né? Claro, importante. É, os pais foi a coisa que mais... Mexeu, machucou com ele? Com certeza. Com ele. Tá destruindo a fantasia, esse né, animal. TDAH gritando assim. Ó, se beijam, eles estão falando. Não, gente. A gente é heterossexual. Mas a gente não tá... No, a gente é hétero, mas a gente tá no personagem do Batman e do Superman eles, gay. Eles são héteros. Não, mas a gente tá numa... O Celca tá na missão. O argumento, cara! O Celca ele tá foi na missão, velho. Ele vai conseguir pegar, velho. Ele tá cercando, ele vai. No modo, na parte dos quadrinhos que eles viram gays. Eu nunca vi esse quadrinho. Eu vi, sim. É o episódio 2 do quê? Da noite da Caça às Bruxas. Uhum. Tá estranho, né? Tipo assim, parece que você inventou isso agora. Não. Caça às Bruxas? Que episódio é esse que eu nunca vi? Caça às Bruxas? Ele inventou uma coisa dessa. Pra mim, pô. É isso, agora você tá entendendo. Tá entendendo o valor da... Depois você ficar bêbado. A lembrança vai ficar. Depois você ficar bêbado, você começa a entender o valor do corote, né? É porque o corote não é o... É a lembrança. Ah, é? Tipo, você bateu no meu pau, velho. Mulher, né? Obrigado pelo Substorm. Deus te abençoe, meu amigo. Quer botar o sub pra gente ir pedindo? Ou vai segurar mais coisa? Acho que tá bom, gente. Tá perfeito. Do jeito que tá. Beijar... Cara, só se for em off, tá? Só se for em off. Porque puta boca cara... gostosa. Só se for em off, cara tá? Cara do Pistegone. Só se for em off. Porque puta boca gostosa. É muito bom. Sério, velho, a gente tá assistindo live do Mr. Cone porque é absurdo. É muito bom, é muito divertido. A única coisa que prejudica o Mr. Cone é a Twitch, velho, porque é intragável ter 8 horas de uma vez. Aí tem que dar um sub. Só pro meu Prime, só dia... Enfim. Só se for em off, porque puta boca gostosa que você tem, bicho. Puta que pariu. Caramba. Batman, nunca falaria isso, sabia? Ah, mas eu não sou a porra do Batman, eu sou um retardo. Achei que você fala. Com uma roupa das 25 de março, cara. Gostou? Quer levar pra eu tu? Eu não sou o Batman. De lembrança? Ah, eu gostei. Eu queria levar mesmo. Assim, de lembrança é legal levar. Porque fica guardado. Pô, gostaria. Mas essa daqui é mais da hora, né? É da hora. Eu adoro essa roupa. Eu gostaria mesmo, cara. Gostaria mesmo. Mas eu me sinto como Capitão Pátria com essa roupa aqui. É? Você parece mesmo, cara. Você acha? Parece Capitão Pátria, cara.
depois de contrair uma doença venérea aí, muito séria. Mas acho que eu vou parar por aqui mesmo. Pode parar? Ah, não. Vamos finalizar. Gente, Deus abençoa. Tá? Obrigado, Felca. Não, pô, obrigado, desculpa convite, alguma coisa também. Irmão, claro. Quem sabe? Pô, você é meu brother, porra. Tudo que você fala. O irmão tá precisando pegar uma massa, hein, cara? Também tá tudo isso, não. Não, a realidade louco, que você tá. Meu braço aqui. Você parece literalmente um palmito. Ô, louco, cara. Tá muito braço, mole, tá muito seu. Mole. Tá mole? Pega aqui então. Rapaziada. Tá muito mole, tá pega flácido. Então, pega então. Tá sentindo? Ah, clima, cara, olha aí. A diferença. Olha a diferença. Hã? Vou te mostrar um músculo. Abre aqui. Abre aqui. Não, não rasga, não rasga a roupa, não. Com dente, Felca, vai lá. Você só tem músculo porque você não tem gordura nenhuma, só osso? Aqui, ó. Olha o tríceps. Irmão, tá, vamos comparar. Vamos tirar um braço de ferro? Não, faz o seu músculo. Faz seu músculo aí, o pessoal escolhe. Não, vamos tirar um braço de ferro aqui. Faz seu músculo aí, o seu fodão. Quem que é mais impressionante, ó? Esse braço seco. Sequíssimo. Seco, corpo seco. Ou isso aqui, ó. Ou esse palmito, inchado. Tá. Ou isso aqui, ó. O Felca tá malhando. Puxa aqui, ó, tanto de massa. Vamos tirar o braço de ferro? Vamos se bater. Não, braço de ferro. A gente vai tirar. Ai! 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 Vamos tirar o braço. Quebrou meu braço. Isso quer acabar. Vamos tirar um braço então, de ferro. Vamos finalizar, irmão. Não, vamos tirar um braço de ferro. Vamos finalizar. Tá, vamos. Batman vs Superman. Mano, você tá bêbado, vamos finalizar. Não, a gente vai tirar o braço de ferro. Como que vai tirar o braço de ferro? Na cadeira? Apoiado na cadeira? Não, assim vai ter que ser aqui em cima. Tá. Mas você vai quebrar meu braço, velho. Essas paradas é perigoso pra caramba, braço de ferro, cara. Eu tenho medo também hoje em dia. Já foi tanto vídeo traumatizantes. Agora. Quando o Bistecone, não dá pra ter medo, não. Não, o Bistecone não ganha falta. Mas o Felca tá... Caraca, o Felca tá passando mal. Tá roubando! Acaba, Bistecone. Bistecone entregando de si. Juntos. Empatou. Caralho, nós é um bosta, né, cara? Nós empatou pra não ganhar, porque eu tava aguentando. É, porque... Pra não ficar legal, né? Pra não ficar... Ah, sim, mano. Cara, quase... Ninguém sabe quem tá com mais força. Não dá pra saber. Ah, suspense. Eu acho que era eu, né? Eu acho... Não. Eu acho que não. Tá, vamos finalizar? Vamos. Gente! Pessoal, obrigado por tudo. Obrigado. Tá. Próxima live, eu com o Bissecone, vai ser na balada, conhecendo as maravilhas e as delícias de uma balada, né? A gente vai pra uma balada. Ah, tem o quê? Tem mulher você e bebida. Música. Você quer música. E música ruim. Tem mulher, bebida e música ruim. Música mas, muito ruim. Mas a mulher, as meninas são bonitas? Não são do Jobs. Vocês vão deixar o chat triste, gente. A trans? Tem trans também. Não, elas são atraentes, as meninas? Ah. Elas são atraentes? Tem trans também. Não, algumas. É legal, é legal. Assim, é um clima, tipo assim... Eu nunca fui na minha vida. É como se fosse uma selva e tem animais. É tipo você isso. Você vê um clima de abate no ar. Alguém quer matar alguém. Será? Você vai ser tipo uma lontra naquele ambiente. Indefesa, não vai entender muito bem. Mas os caras que ficam na balada, eles são tipo... Leões, cachorros. Lobos. Mas é legal, tipo... Ah, por que que o pessoal vai em balada? Pra pegar mulher. Dá pra pegar mulher? É muito dá. Mas é difícil. Será que eu conseguiria, tipo... Acho que não, né? Às vezes tem alguma fã que tem problemas psicológicos que vai ficar com nojo de você. Tipo uma Célia, o nome de Célia. Tipo, Célia. Com pena de mim? Assim. É, tipo alguma com o nome de Célia. Ah, tipo uma mulher que tem... Que cairia no chão. A Célia assim, pega, né? Ah, gritaria. Foi assim a resposta, quando ela caiu. Ela ia gritar, assim. Ia. Mas você acha que... Ah, cara, dá pra gente tentar aí, né? Puteiro eu nunca fui. Nunca fui em puteiro, nunca fui em balada também. É legal? Balada? Puteiro eu nunca fui também. Balada? Balada já. Ô, pessoal, vamos dar um selinho? Um selinho? É. Não, mas não tem clima agora. Vai. Ah, não. Ah, não vai ter parte 3, não. Acabou. Para de peitar. Pensei que ia real. Que raiva! Pensei que ia real. Balada é ruim. Que não, raiva. Não recomendo, nem tenho saudade de ir. Eu não fui, Mitã. Pra balada. É isso. Até a próxima.